Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Começa agora mais um programa para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Aqui também você terá muitas informações sobre a cultura e as artes na Estância Turística de Tupã. Este programa é produzido pelo nosso Núcleo de Audiovisual, que está há 14 anos em atividade na TV Tupaense. Assista como foi o Sarau Junino da Atleca, que é a Academia Tupaense de Letras, Ciências e Artes, acontecido no dia 13 de junho no espaço de convivência da Clínica de Repouso Dom Bosco, e que contou com a presença especial do Clube de Astronomia de Tupã e do vereador Antônio Carlos Meirelles. Nesse momento vai entrar na nova quadrilha. Thank you.
Thor, ela é minha ilusão. Pra aumentar o meu castigo, meu amor brigou comigo, me deixou na solidão. Por incrível que pareça, ela fez minha cabeça. Porque me atento que quando o fogo sai do
sofrimento não tem mais explicação. Já fiz quase de tudo, tentando te esquecer. Chega a hora e morrer, não posso me acabar na mão. Meu sangue é de barata e é porque é de vampiro. Um dia eu lutei dentro do meu coração. Aí não mais te quero, amor não deu ouvido. Amor, tu me perdoa, tô morrendo que faz ser. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Connect System, Lan House, acessórios, assistência técnica para celulares e tablets, conveniência, correspondente bancário, scanner de documentos, fax, xerox e currículo vitae.
Rua Iporã 790. Telefones 3491-4544 e 99848-3464. Connect System. Assistência técnica em celulares e tablets. E Lan House. Madrugão, lanche é bom. Madrugão, lanche é bom. Madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom. Madrugão, lanche é bom. Madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272, 3491-1272, 3491-1272. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah! Estamos de volta com o nosso programa e você assiste a segunda parte do Sarau Junino da Atleca. Boa noite a todos. Boa noite. A Atleca agradece muito ao pessoal da astronomia pela presença tão alegre. E nós vamos agora fazer uma apresentação de algumas poesias, tanto do pessoal da Atleca quanto da astronomia. E eu gostaria de, em primeiro lugar, chamar o Dr. Alcione. Boa noite a todos. Um agradecimento especial a todos presentes, toda a astronomia, o vereador Meirelles, o Renato com sua equipe de filmagens aqui do que vai retransmitir através da TV Tupaense todas essas nossas representações e apresentações literárias, artísticas e musicais. E para iniciarmos, eu vou declamar uma poesia de minha autoria denominada Festas Juninas, que está produzida nesse meu livro, Vielas da Vida. Festas juninas. O mês de junho é um mês festivo, quando as pessoas se agregam e buscam, através da fé, o elo de união entre as pessoas no rosário de comunhão. O Corpus Christi é um evento festivo de junho, neste ano e sempre numa quinta-feira, marcado pela fé e devoção dos cristãos, que enfeitam as ruas para a passagem da procissão. O 12 de junho já se tornou tradicional como o dia dos namorados, amantes e casados, destacando o encontro com a cumplicidade amorosa de dois seres humanos e eternos apaixonados. O santo casamenteiro também é festejado em junho, e as donzelas fazem suas promessas ao Santo Antônio, no dia 13, colocando-o de cabeça para baixo, até que esteja casada com seu bem-amado. O dia 24 é o dia de São João, a festa mais festejada no norte, no norte e nordeste do Brasil, com licor de jenipapo, batata doce, milho verde, assados na fogueira, trajes caipira e a quadrilha, que dança ao som dos sanfoneiros. Finalmente chega o dia 29, dedicado aos festejos de São Pedro, o padroeiro das viúvas, que acende em fogueira, pedindo ao santo um novo cobertor de orelha. Muito obrigado. Essa hoje é o padroeiro. Isso é bom. Ivanete, você fará a sua apresentação agora? Nós somos. Santo Antônio ou São Gonçalo, versos de
Pula. Ela quebrou o óculos. Meu querido Santo Antônio, não perca a oportunidade de me arranjar um marido. Estou falando a verdade. Ou apelo a outro santo que me faça a caridade. Há tempos que recorro, sem por qualquer resultado. Pelo jeito, o senhor anda desatento ou relaxado. Ou tendo tantos pedidos, foi deixando o meu de lado. Acho que o senhor é mesmo um santinho do pau oco. E peço, suplico, imploro, só ainda não dei soco para atender meu pedido e me tirar do sufoco. Só que agora descobri que é o senhor que o senhor tem concorrente, um santo casamenteiro que é menos exigente, que se chama São Gonçalo e é muito eficiente. Diz o povo que ele casa mulher de qualquer maneira, a donzela, a desquitada, viúva e até mãe solteira, as que já passaram da idade e quem é raparigueira. Por isso, meu Santo Antônio, o senhor presta atenção, me arrume um bom casamento ou muda de devoção. Vou procurar São Gonçalo, já cansei de embromação. Não há solteira que aguente esta sua lentidão. São Gonçalo desempenha muito melhor a função e é por não ter exigência e é veloz na solução. Santo não faz diferença na hora do matrimônio. Me arranja com São Gonçalo e vacilar Santo Antônio. Se eu ficar no caritó, faço o maior pandemônio. Muito obrigada. Nesse momento, acho que eu estava dançando um vídeo. Então, eu improvisei aqui na revista, muito obrigada. Desculpem. Obrigada. Agora, a astronomia vai marcar a presença da Terezinha. A minha não é o estilo da data, mas eu creio assim, que em algum momento da vida de cada um já aconteceu ou acontecerá. É uma poesia de Carlos Drummond de Andrade que eu admiro muito. Por muito tempo, achei que a ausência é falta. Eu lastimava, ignorante, a falta. Hoje não a lastimo. Não há falta na ausência. A ausência é um estar em mim. E sinto-a branca, tão pegada, aconchegada nos meus braços, que rio e danço e invento exclamações alegres. Porque a ausência, essa ausência assimilada, ninguém a rouba mais de mim. É uma historinha que se passa no mês de junho e eu escrevi especialmente para hoje. O nome é Amor em Tempos de Junho.
Na festa de Santo Antônio, que foi lá no patrimônio, no meio das brincadeiras, das quadrilhas e fogueiras, eu reparei no caipira mais bonito que já vira. Alto, forte, riso doce, era até como se fosse um artista de cinema, bonito como um poema. Nos olhamos e sorrimos, e num momento sentimos no peito a forte batida, com que de repente a vida nos sacode o coração, nos tira a respiração e nos leva a flutuar, leves e soltos no ar. Enquanto a festa corria, mais e mais eu percebia uma presença serena nessa figura morena. E nos juntamos nos jogos, brincando por entre os fogos. No fim da festa, eu já era a namorada sincera que sempre ser eu quisera. E dissemos até breve, coração e alma leve, a emoção nos sacudindo, tornando tudo mais lindo. Dias depois, noutra festa, o amor que se manifesta com loucura desmedida nos levou ao desvario, nos arrastou ao delírio, nos consumiu de paixão nos fogos de São João. São Pedro, quando chegou, já diferente encontrou nosso romance junino. E por azar do destino, na festa que era animada, eu vi outra namorada nos braços desse caipira. O mais lindo que eu já vira, também o mais traidor. E assim o meu amor se fez cinza na fogueira, bela ilusão passageira com tão pouca duração. Se me lembro essa paixão, hoje em dia me entristeço, e nunca mais eu esqueço. O amor em Santo Antônio nem sempre dá matrimônio, e no São João a loucura só tem o tempo que dura, o quanto de empolgação. Não é amor, é paixão. E o que em São Pedro ainda resta, acaba junto com a festa. Por isso, jurei lembrar, nunca mais me apaixonar no tempo em que me acabrunho nas festas do mês de junho. Eu gostaria de convidar o Jorge para fazer sua apresentação. Boa noite. Pois em titulada sabemos o que queremos. Perguntei com o rosto de um amor e uma nova canção vim a entoar o viver. E de todos um amor se encontrar, num só ar mais forte e agradável que procuramos em muitos. E vamos encerrar com Faustinho. Boa noite a todos. Essa poesia não é minha autoria. Não tive tempo de fazer uma para hoje. Eu peguei a seguir na internet. Chama-se Santo Antônio de Lisboa. Ó meu santo padroeiro, dá-nos saúde da boa e também algum dinheiro. Dá-nos também paciência para os políticos laborar. Descontração e clemência para ouvir cacarejar. Arranja também os fadigos para toda a Assembleia
porque eles, coitaditos, não ganham nem para as meias. Santo Antônio, dou de contos, se tu conseguires acabar com os fatos de 500 contos que estamos a pagar. Santo Antônio, quem te deu essas flores, as açucena, sabia de certo das penas que teu coração acolheu. Te ofereceu um menino, e és do santo primeiro, e deu-te como destino o santo casamenteiro. Ó meu santo Antoninho, pergunto-te com embaraço, de quem é esse menino que tu carrega no braço? Mas também quero saber, por que é, qual a razão, que no São Pedro e São João tu não quer aparecer? Anda, vem, traz menino, para fogueira Sartares, que esse mesmo juninho é dos santos populares. Um último pedido a fazer, eu te imploro docemente, mata a fome de toda a gente que nada tem para comer. Muito bem. E assim nós encerramos a parte literária. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Connect System, Lan House, acessórios, assistência técnica para celulares e tablets, conveniência, correspondente bancário, scanner de documentos, fax, xerox e currículo vitae. Rua Iporã 790. Telefones 3491-4544 e 99848-3464. Connect System. Assistência técnica em celulares e tablets e Lan House. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272, 3491-1272, 3491-1272. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah! Terceiro bloco do nosso programa e você assiste a última parte do Sarau Junino da Atleca, acontecido no último dia 13 de junho no espaço de convivência da Clínica de Repouso Dom Bosco e que contou com a presença mais do que especial do Clube de Astronomia de Tupã.
fazer, porém a gente precisa sonhar. Alguém se deseja beber. Mar, terra, inverno e verão. Mostre o sol
E chegamos ao final de mais um programa, muito gratos pela sua audiência. Lembrando que este programa é produzido pelo Núcleo de Audiovisual do Grupo Ágape de Teatro, que está há 14 anos em atividade na TV Tupaense. Esperamos você no próximo programa. Até lá! SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Connect System, Lan House, acessórios, assistência técnica para celulares e tablets, conveniência, correspondente bancário, scanner de documentos, fax, xerox e currículo vitae. Rui Porã 790. Telefones 3491-4544 e 99848-3464. Connect System. Assistência técnica em celulares e tablets e Lan House. Madrugão, lanche é bom. Madrugão, lanche é bom. Madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272, 3491-1272, 3491-1272. Madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah!